que você deve comprar esses dois produtos em menos de 1 minuto. Hoje trazemos para você essas duas ótimas opções, o Cutter e o liquidificador. O Cutter possui lâminas duplas para cortar, picar e triturar com precisão. Disponível na opção de 8 litros com motor potente de 1 CV e de 4 litros com meio CV. É ideal para o preparo de maionese, vinagrete, pasta de amendoim, patês e muito mais. Ele é muito rápido e eficiente. Já o liquidificador com um copo monobloco em formato V direciona os alimentos para as lâminas misturando de forma homogênea, como massas leves, pastas, maioneses, sopas e cremes. Além de ter excelentes preços e entrega rápida, a Sebem está há mais de 25 anos no mercado, equipando todo o Brasil.